Não tá ali, gente, oi. Ó, minha mãe, o meu cachorrinho, eu dei o ossinho pra ele. Um vídeo bem pequeno, só pra mostrar ele comendo. Ó, enquanto ele vai roendo, ele vai comendo o ossinho, né? Porque diz que ele gosta bastante. Foi um vídeo bem pequeno, eu sei. Por isso, tchau. Tchau, tchau. Beijinho no coração de cada um de vocês. Tchau. Pronto. Tchau.